Nesse vídeo eu quero mostrar para vocês uma cinza de guerra de sangramento absurda e ridícula com um dano altíssimo, principalmente combada com esse encantamento de sangramento de fogo, né? Vocês estão vendo aí de fundo que ela derrete a Malenia em segundos. Dá uma olhada aqui nesse dano aqui. Cara, principalmente quando você consegue travar a Malenia na parede e você consegue ficar castando essa magia o tempo inteiro. Olha isso aqui, cara. Matou ela rapidinho também. Agora eu vou mostrar pra vocês como que tá funcionando. Eu tô usando essas duas cinzas. Essa cinza de guerra, arma giratória. E esse encantamento. Esse é meu nível, no caso. Eu vou deixar na descrição como pegar o encantamento e a cinza de guerra, tá? Esse é meu equipamento que eu tô usando pra essa build dar esse dano todo. Lembrando que eu não estou com uma build de arcano. Então talvez se você colocar arcano na sua build, vai dar um dano mais interessante, tá? E aqui, como vocês podem ver, eu tô usando esses feitiços de boas, padrões de buffs de dano. E é isso que eu queria mostrar pra vocês. Então é isso, pessoal. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!